Thank you.
da Criança, pessoal, aqui na cidade de Água Preta. Pode entrar? Pode. Aí. Pronto, gente, estamos encerrando aqui na cidade de Água Preta. A festa das crianças. Pronto, gente, estamos encerrando aqui na cidade de Água Preta. A festa das crianças aqui, ó. Né? Infelizmente não teve, mas hoje está tendo. Hoje é 20. Eu não sei, hoje, só sei que não é dia 12, já passou do dia 12 e dia 12 não teve nada e hoje está 17 que eu tive, veja bem. E hoje tem essa animação na cidade de Água Preta. Vou virar a câmera para você ver novamente. Hoje é inédita. É inédita, né, irmão? É, hoje é inédita. Olha só.